Esteve hoje, nessa quinta-feira, véspera sexta-feira, sábado, das comemorações da Páscoa, esteve aqui junto na colônia Z43, numa reunião com os pescadores. É importante esse tipo de atividade e a presença de um deputado, de lideranças, de pessoas que estão embutidas nessa luta aí dos pescadores? Bom, nós estamos fazendo, né, em todo o estado do Rio Grande do Sul, uma peregrinação nas comunidades de pescadores do estado, discutindo todo o tema da pesca, especialmente a pesca artesanal, que é o que acontece aqui na nossa região, trabalhando todo o tema relacionado à pesca e mostrando para os pescadores um trabalho que está sendo feito para a gente buscar com que o setor da pesca se rearticule, se organize e consiga se empoderar da situação que está acontecendo com essa atividade. Nós temos vivido no último período um conjunto de restrições que tem sido problemática, inclusive, para a permanência da pesca como uma atividade viável, infelizmente. Primeiro, perdemos um ministério, né? O Ministério da Pesca. Ministério da Pesca, né? Que havia. O governo bate-cabeça, criou uma secretaria, colocou no ministério, passou para outro. Até no Ministério de Comércio Exterior a pesca esteve. Quer dizer, o que o pescador artesanal aqui de Tapes, por exemplo, o que ele tem a ver com o Ministério do Comércio Exterior? Né? Muito distante. Hoje tem uma secretaria especial vinculada ao gabinete da presidência. Mas nós temos o problema dos registros, né? Novos jovens que querem se dedicar, que querem ser profissionais pescadores, não podem desenvolver porque o Estado brasileiro não lhes dá essa oportunidade. Pois é, nos falaram aqui hoje, agora há pouco nós estávamos ouvindo, a questão do registro, né? Dos pescadores. Essa é uma questão grave, não há nenhuma profissão que possa suportar uma situação como essa. O próprio Estado, que eu digo como figura maior, como ente maior, o Estado ser um entrave para tu poder te dedicar a uma profissão. Né? É isso que está acontecendo com o pescador. Essa questão dos 4 anos sem registro, novos registros, e aí dão para alguns uma condição de precariedade. Tu pesca, mas tu não é considerado para fim de previdência, tua atividade não é reconhecida, e se tiver qualquer programa, um seguro, tu não pode acessar. Quer dizer, tentar criar uma condição quase de legalizar uma precariedade. Isso é um desrespeito completo. Ouvindo os pescadores aqui, muitos falaram que estão muito preocupados. Primeiro, a questão do bagre. A tainha foi a grande salvação agora desse período aqui da véspera. E também estou preocupado que a tainha no próximo período. O que pode ser feito? O que está sendo a frente parlamentar vai buscar fazer no sentido? Primeiro, a questão do bagre, de liberar a pesca do bagre. Parece que já tem alguma coisa encaminhada. Na nossa última conversa aí, falava numa possibilidade de 3 anos aí ser liberado aí de uma forma experimental. E a questão da tainha é irreversível? Dá para reverter? Eu vou começar com o bagre, vou dar uma seguinte notícia: se nós tivéssemos R$500 mil no orçamento do Estado, vejam bem, R$500 mil no orçamento do Estado, nós já estávamos com o bagre liberado, porque o projeto que está acordado, a FURG de Rio Grande, o Seclimar da URGS lá na região norte, a FURG de Rio Grande aqui na região sul, de fazer uma pesquisa com o pescador participando, isso liberaria. Não é que liberaria, legalmente não liberaria, mas todo pescador que fosse participar da pesquisa, e a pesquisa será para todos participarem, eles podem, esse monitoramento possibilita com que o pescador possa comercializar o fruto dessa pesca. E isso está à mão, nós apresentamos uma emenda no orçamento do Estado e infelizmente a nossa emenda não foi aprovada e o Estado não colocou e infelizmente, em vez de priorizar o bagre, que tem no mínimo 10 mil famílias que pescam no Rio Grande do Sul, priorizaram colocar recurso para fazer a mesma pesquisa com o cação azul, que é pescado por 3, 4 empresas grandes aqui no Estado. Então a questão do bagre já tem acordado um encaminhamento
orçamento, nós precisamos de um recurso que ele é insignificante para a realidade do Estado, mas que ele é determinante para fazer a pesquisa e para poder liberar. A questão da tainha é uma discussão que ainda não chegou, porque nós temos resistido, mas tem sido muito difícil a pressão de Santa Catarina, que quer se utilizar comercialmente da ova da tainha e quer evitar com que o pescador artesanal das nossas lagoas, aqui no Rio Grande do Sul, pesque a tainha. A pressão é muito grande e nós, ano passado, conseguimos, lá no debate dos pelágios, lá no Ministério da Agricultura, nós conseguimos evitar com que o pescador artesanal tivesse restringido a pesca da tainha. Agora, dia 5 e 6, tem em Brasília a nova reunião. Nós vamos lá defender a mesma posição e tentar fazer com que não haja restrição para a pesca artesanal, para o pescador artesanal pescar a tainha. Na Costa Gaúcha, a pesca industrial de arrasto predatória é uma pesca que é feita por barcos industriais de Santa Catarina, Espírito Santo, São Paulo, pessoal de Santos, pessoal do Rio de Janeiro, né? E vem aqui e faz um estrago. Os 25 toneladas que a Prefeitura de Imbé, né, resgatou de bagres mortos na costa e que as outras prefeituras resgataram também, isso é só um sintoma do que acontece. O pescador artesanal assistiu uma pesca industrial fazer a pesca predatória de bagre e o pescador artesanal não poder pescar um bagre nem para ele comer. Né? Quer dizer, é uma situação muito contraditória. Essa pesca artesanal nós temos que combater, e o projeto que nós estamos apresentando de um Código Gaúcho de Pesca, ele proíbe a pesca de arrasto predatória da pesca industrial nas 12 milhas da costa do Rio Grande do Sul. Essa é uma medida que protege o pescador, os armadores, que é o pescador médio que pesca na costa, protege o pescador artesanal que pesca na costa e protege o pescador artesanal que pesca nas nossas águas interiores. Eu tenho certeza que nós vamos ter uma fartura de pescado se isso acontecer. Esses são os responsáveis. Se houver um responsável por qualquer quadro de extinção do bagre ou da tainha que possa alguém querer apresentar, não é o pescador artesanal, mas sim essa pesca predatória de arrasto que acontece na nossa costa.